Documento assinado entre a Agência Nacional de Transportes Aquaviários, ANTAQ, e o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, o CAD, vai trazer segurança jurídica e investimentos ao setor portuário. Entenda na reportagem de Luana Karen. Uma das principais portas para a entrada e saída de produtos do país, os portos estavam no meio de uma disputa entre a ANTAQ e o CAD sobre a legalidade da cobrança do Serviço de Segregação e Entrega de Containers, a SSE. Disputa que agora chegou ao fim com a assinatura de um memorando de entendimento e o reconhecimento da legalidade da cobrança. É positiva a decisão do CAD em buscar uma atuação conjunta com a agência reguladora que atua no setor portuário, a ANTAQ. A SSE é cobrada quando um container é separado, movimentado e enviado para outros terminais e locais de alfândega. Para uns, a cobrança já estaria inclusa na tarifa básica dos portos. Para outros, a cobrança extra se justificaria porque o serviço tem custos extras, como com profissionais e máquinas. Venceu a segunda tese, o que padroniza a SSE no sistema portuário. Vai trazer segurança jurídica ao setor e, ao mesmo tempo, coibir abusividades em cobranças de serviços portuários. No ano passado, os portos brasileiros movimentaram mais de 1 bilhão 150 milhões de toneladas, 4,2% a mais do que em 2019. O setor tem passado por uma reorganização. Nos últimos 2 anos, 26 portos foram leiloados no país. Outros 17 portos estão previstos para serem arrendados ainda este ano. Isso vai trazer os empregos de volta, vai trazer os investimentos de volta. E faz parte, no final das contas, de uma série de ações que tentam, no final das contas, impulsionar investimentos, tentam impulsionar o setor portuário.